Fala galera, beleza? Aqui é o Xande trazendo mais um evento aqui que vai te trazer 40 gemas para você pegar. Ó, o Baidu! Tá chegando, semana que vem! Agradecer primeiramente a inscrita Rose que me trouxe esse web evento e eu vou trazer o caminho aqui para vocês para chegar até ele, porque simplesmente eu não fui notificado e eu normalmente eu falo, ah, vou lá na Royal Lab. Não tá na Royal Lab hoje. Pelo menos hoje eu fui na Royal Lab e não tá. Tá no site oficial do Genshin. Um rolê pra chegar. Sério. Esse rolê já merece o like, né? Por favor, né? Simplesmente eu fui no site oficial do Genshin Impact. Tá? Aqui, eu busquei Genshin Impact, que foi o Genshin Reverse. E me levou pro Genshin Impact. Fui notícias participar do evento. E realmente aqui, ó. Royal Lab, ó. Não tá. Simplesmente não tá. Eu cliquei em todos ainda. Não tá. Talvez eles coloquem a partir de amanhã. Algumas vezes tem um atraso. O do Acordes eu recebi a notificação com um dia de atraso. Tá? Mas eu já vou deixar o link aqui para vocês desse evento para facilitar a vida. O Xande vem aqui para facilitar, não é mesmo? Para que complicado, não é mesmo? Vamos lá, o que temos que fazer? Receitinha. Ó, já tô de branco, farmacêutico. Vamos o quê? Fazer receitinhas. Vamos lá fazer as receitinhas pra galera. Tio Chan. Aí você vem aqui. Tem um Lotus, um Xing e três Rabo. Pega três rabos aí, galera. Oi, meu filho. Ah, compartilhar, você ganha aqui um papel de parede. Ai, que bonitinho. A flor. Lotus. Desliza pro lado. Três desse rabinho. Pronto. Colocou. Show. Sim. Misturou. Aqui eu já tô trazendo a dica melhorada para vocês, que o paciente apresenta uma boa recuperação. Então a gente, na verdade, vai alterar a receita para duas lotos, uma Kikshin e dois rabos. Agora tá pronto. Essa é a receita correta. Um estame, tem que adicionar um litro de vidro, tá? Um, dois, um. Beleza. Agora tá pronto. O cara saiu feliz. Ê, cliente satisfeito! Agora tá a receita completa. Uma baga, um rabo. Vambora. Frasco bonito. Confirmar. E assim você já pode conseguir as 40 gemas. Só um negócio que eu vou trazer para vocês, que eu fiquei mais um tempo para ver se valia a pena, né? Receita aqui tem receitas misteriosas. Você consegue bebida pro estômago, um negócio pra deixar a Xing Ling feliz e tudo mais. Eu pensei que talvez pudesse vir alguma coisa na caixa de e-mail do jogo. Mas é só bonitinho, tá? Você não ganha nada por isso. Eu particularmente fui na caixa de e-mail e pensei, poxa, ganhei uma comidinha, alguma. Não, nada. Então, essas receitas secretas que apareceram aqui para baixo, vocês nem precisam fazer, tá? Só se quiser gostar muito de ver essa carinha bonitinha do seu personagem. Fora isso, segue a vida, vamos caçar gemas no jogo e deixar o like no vídeo do Xande. Beleza? Obrigado por ter vindo até aqui e te espero nas minhas lives. A gente se diverte muito por lá, seja aqui no YouTube ou no outro site roxinho que não pode falar o nome. Beleza? Um abraço, até o próximo vídeo. Falou!